sonhos a realizar. Vou viver só para ti. Estou decidido. Tu me levantas pra ver tua glória. Em teu amor novo sou. E cada momento te dou. Sou livre pra sempre. Veja o sol no alto a brilhar, cores traz ao que preto e branco está. Tudo novo em Jesus vou encontrar. Isso é que é viver. Isso é que é viver. Nada como viver a vida contigo em meu ser. Veja o sol no alto a brilhar, cores traz ao que preto e branco está. Tudo novo em Jesus vou encontrar. Isso é que é viver. Vai me ensinar. Me diz que eu sozinho nunca estou. E como o JSUS é um amigo nota 10, que veio do céu e nos abençoou. Nosso Deus não vai deixar faltar. E disso eu vou lembrar. Vamos lá. Se eu pedir, Deus dá. Se eu buscar, lá está. Se eu bater, toc, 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 a porta se abrirá. Se eu pedir, Deus dá. Se eu buscar, lá está. Se eu bater, toc, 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 a porta se abrirá. Oh, oh. Eu leio a Bíblia e ela vai.
lá está. Se eu bater toque, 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 a porta se abrirá. Se eu pedir, Deus dá. Se eu buscar, lá está. Se eu bater toque, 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 a porta se abrirá. Nosso Deus não vai deixar faltar, e disso eu vou lembrar. Vamos lá! Se eu pedir, Deus dá. Se eu buscar, lá está. Se eu bater toque, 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 a porta se abrirá. Se eu pedir, Deus dá. Se eu buscar, lá está. Se eu bater toque, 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 a porta se abrirá. Oh, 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 a porta se abrirá. A porta se abrirá. Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Bem-vindo ao Rio São Kids! Eu tô aqui no cinema, tá super divertido! Tô jogando pipoca em mim, mas continua sendo divertido. Antes da gente continuar nossa programação, a gente vai fazer uma oração. Vamos lá? Jesus, abençoa nossa programação do Rio São Kids, que a gente possa se divertir de montão hoje e esteja com a gente em cada momento. Amém! Bom, hoje vai ser super divertido. Dá pra você parar de jogar pipoca em mim, por favor? Que vai começar a Big Mensagem? Vamos pra Big Mensagem, então? Eu sou o Super Gaspar e eu vou te derrotar, super vilão! Todo filme tem um super-herói. E sabe o que é legal? É legal acompanhar a jornada desse super-herói. Os altos e baixos. Cada herói ele tem uma missão. Ele tem um objetivo. Ele salva o dia. É muito legal. Eu amo ver filmes assim. Eu amo essas histórias. Hoje eu descobri sobre a vinda do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Muito antes dele vir aqui na Terra, os profetas falavam sobre ele. E eles não falavam só que ele viria na Terra, mas também eles falaram como cada detalhe específico de Jesus. Eles falaram que Jesus ia nascer na cidade de Belém, eles falaram que Jesus ele ia cavalgar em um jumento até Jerusalém, e eles falavam que Jesus ia ensinar por parábolas, e com certeza, essa é muito bom, que Jesus ele iria morrer para salvar as pessoas do pecado. Uau, que demais foi essas profecias sobre Jesus. Lá na Bíblia, nós lemos de Isaías a Malaquias que o povo estava esperando um herói, mas eles não sabiam quem era, mas Deus já sabia. E ele usou a vida de vários profetas para falar sobre o futuro. Um dos profetas foi Jeremias. Jeremias, ele era uma criança, ele tinha uns 12 ou 13 anos, e ele ficou com medo dessa missão de anunciar para as pessoas que elas estavam desobedecendo a Deus. Um outro profeta foi Daniel. Ele morava no palácio e ele respondia às perguntas do rei. Também teve Jonas. Jonas, Deus falou para ele anunciar numa cidade, anunciar a mensagem de Deus numa cidade que chamava Nínive. Mas ele não quis ir, ele foi para um lado totalmente oposto. E vocês sabem o que aconteceu com ele, né? Foi parar na barriga do peixe grandão. Centenas de anos antes de Jesus chegar, Jeremias anunciou que um rei iria chegar e esse rei ia ser justo e piedoso e que seria da linhagem do rei Davi. Esse rei era Jesus. Não era um rei aqui da terra, mas era o rei dos reis. Que demais! E vocês sabiam que depois dos livros proféticos, ficou um intervalo de 400 anos depois dos eventos do Antigo Testamento até os eventos do Novo Testamento. E aí um grande rei iria chegar, que é o nosso Senhor Jesus. Muito legal, não é? A Bíblia não é apenas um livro qualquer, ela é a maior história já contada. Alô, mãe? Quer dizer? Alô, capitão? Sim, sim, eu já tô indo pra salvar o gatinho. Até mais. Eu tenho que ir. Falou! E
Estamos chegando ao fim do Antigo Testamento, que está cheio de livros escritos por profetas que foram escolhidos por Deus para serem seus mensageiros, e os maiores deles foram Jeremias e Isaías. Isaías foi um profeta enviado por Deus ao povo de Israel, que havia começado a se afastar de Deus e a adorar ídolos e falsos deuses, fazendo tudo o que eles mesmos queriam. Ele clama para que o povo se afaste dos seus maus caminhos. Ano depois, o povo de Israel estava sob domínio de uma nação chamada Babilônia, e Deus disse para Israel: "Vai chegar um dia em que eu vou trazer o meu povo de volta do cativeiro e restabelecê-los na terra que dei como posse aos seus ancestrais." O profeta Jeremias teve fé nas promessas que Deus tinha feito ao povo de Israel. Os dois profetas esperavam pelo Messias, um rei que viria da linhagem da família do rei Davi e que governaria o seu povo com justiça e amor. Eles sabiam que mesmo que o Messias não viesse durante os seus dias de vida, as promessas de Deus permaneceriam verdadeiras para o povo de Israel. Entre muitos outros profetas estava um homem chamado Jonas, que tinha recebido um chamado do Senhor para pregar ao povo de Nínive para que se arrependesse. Mas em vez de obedecer, ele pulou um barco que estava indo à direção contrária. Depois de ter sido arremessado para fora do barco e engolido por um peixe gigante, por fim, ele acabou obedecendo a Deus. O povo de Nínive se arrependeu para a decepção de Jonas, já que ele não gostava muito dos habitantes de Nínive. Houve um grande período de espera, mais de 400 anos entre o Antigo e o Novo Testamento. Mas os profetas nos ensinam que não importa quanto tempo vai levar, as promessas de Deus nunca falham. Eles nos mostram que Deus é misericordioso e nos perdoa se pedirmos perdão. Vamos continuar aprendendo sobre as promessas de Deus à medida que descobrimos mais sobre a maior história já contada. Que demais essa história sobre os profetas e sobre as promessas de Deus. Os profetas, eles ouviram o que Deus tinha para falar, acreditaram e espalharam a mensagem para as pessoas. Hoje, a gente está chegando ao fim na nossa história sobre o Velho Testamento, mas nós vamos continuar pelo Novo Testamento falando sobre a maior história já contada. Para continuarmos aprendendo juntos, eu tenho 3 pontos que eu quero compartilhar com vocês. Vamos lá? O ponto número 1 é olhos no futuro. Quando eu era criança, eu pensava como o futuro seria. Carros voadores, casas autolimpantes, naves espaciais indo para a Lua. O futuro não é exatamente como eu pensava, mas ainda assim é cheio de surpresas. No Velho Testamento, Deus usava os profetas para falar do futuro. Você sabia disso? Deus revelava para eles alertas, bênçãos que iriam acontecer com as pessoas, com o povo de Israel. E os profetas, eles espalhavam essa mensagem na Terra, para o povo de Deus. Um dos temas que os profetas mais falavam era sobre o Salvador que viria, sobre o Messias. Isaías, um dos maiores profetas do Velho Testamento, fala sobre isso lá no livro de Isaías, no capítulo 7, versículo 14. Vamos ler juntos. Por isso, o Senhor mesmo dará a vocês um sinal. A virgem ficará grávida, dará luz a um filho e o chamará Emanuel. Isaías falou como o Messias viria. Isaías sabia até a cidade onde Jesus nasceria. Jesus era o plano de Deus o tempo todo. Esse plano estava lá no início de tudo e se revelou plenamente em Jesus. O nosso ponto número 2 é Jesus, o nosso herói. A maior história já contada é sobre um herói. A história da Bíblia é focada no nosso herói, Jesus, o Messias. As pessoas, o povo de Israel, esperavam por um Messias, um Salvador que iria livrá-los dos seus problemas. Mas Jesus veio de maneira inesperada, como um bebê. Acontece que o nascimento, a vida e a morte de Jesus nos proporcionaram um relacionamento com Deus. Isso mesmo, por causa de Jesus, nós podemos ser amigos de Deus. E isso é maravilhoso. Jesus é a razão de tudo que nós acreditamos. Ele é o nosso herói. Olha o que Paulo fala lá em Colossenses 1:18, na versão A Mensagem. Ele estava lá antes que tudo viesse à existência, e ele tudo mantém até o presente momento. Ele foi supremo no início, e abrindo a vitória da ressurreição, será supremo até o fim. Que versículo incrível! Jesus é a pessoa mais importante, do início até a eternidade. Jesus reina supremo.
O nosso ponto número 3 é mensageiros poderosos. Na Bíblia, no Velho Testamento, existem os livros que são conhecidos como livros proféticos. Esses livros são de todos os tamanhos. Por exemplo, o livro de Isaías tem 60 capítulos. Já o livro de Obadias só tem um. Deus usou os profetas para revelar a sua mensagem. Ele usou os profetas para encorajar e alertar o povo de Israel. Os profetas tiveram visões sobre o céu, tiveram visões sobre coisas misteriosas que nós não entendemos, mas uma coisa nós entendemos. Deus revelou seu plano de salvação e esperança através dos profetas. E esse plano foi plenamente realizado e revelado para toda a humanidade através de Jesus. Jesus é o plano de Deus de salvação para toda a humanidade. Jesus é o Filho de Deus e o nosso Salvador. Nossa, essa história sobre os profetas, as promessas e sobre Jesus são muito interessantes, não é mesmo? Mas sabe de uma coisa? Os profetas, eles tinham a revelação de como Deus iria fazer as coisas ou do que aconteceria no futuro. Mas uma coisa eles não tinham: a presença constante de Jesus ao seu lado. Isso mesmo. Como Jesus não havia nascido ainda, a presença do Espírito Santo caminhando com eles não era constante. E eu e você podemos ter isso. Nós podemos andar lado a lado com o nosso melhor amigo, que é Jesus. Nós podemos ter Deus conosco na caminhada da vida, de hoje até a eternidade. Isso é maravilhoso. Se você aí do outro lado da tela nunca convidou Jesus para caminhar com você, para ser o seu Salvador e andar o resto da vida ao seu lado, você pode fazer isso hoje. Que tal? Eu acredito que essa é a melhor escolha que você pode fazer. Então nós vamos orar juntos. Eu falo daqui, você repete do outro lado, e nós vamos fazer esse convite para Jesus morar no nosso coração. Vamos lá? Então repete comigo. Jesus, eu te peço que seja o meu Salvador. Eu aceito o teu amor. Perdoa os meus pecados e anda comigo o resto da vida. Amém. Uau, eu fico muito feliz de ter te ouvido aí do outro lado fazendo essa oração. Caminhar ao lado de Jesus, ter Ele como nosso melhor amigo na jornada da vida, é a melhor maneira de viver. Olha só, a nossa Big Mensagem acaba por aqui. Eu espero que você tenha aprendido bastante sobre tudo que nós conversamos hoje. Mas não sai daí, não. Fica do outro lado da telinha, porque o Hillsong Kids ainda não acabou. Tchau! Eu amo a parte da Big Mensagem, amo a parte do louvor. Bom, eu amo muitas partes do Hillsong Kids. Mas eu também amo essa parte agora que tá chegando, que é a parte do desafio. E agora eu vou convidar uma pessoa super especial, muito inteligente. Vai ser difícil ganhar esse desafio dela, viu? É a nossa tia Verônica! Bom, a tia Vê já tá aqui comigo, ela tá super preparada, já tá aqui com uma música e você deve estar se perguntando por quê. Bom, a brincadeira de hoje é assim: eu tô aqui com algumas frases super divertidas nesses papéis e eu vou sortear. E aí eu tenho que falar essa frase pra tia Vê, mas eu não vou falar com som, eu tenho que só mexer a minha boca. E aí ela vai ter que descobrir o que eu tô falando. Só que ela não tá ouvindo, né? Então aí ela vai ter que ler os meus lábios. E você aí em casa também pode tentar descobrir o que eu tô falando. Depois a gente vai trocar de papéis e eu também vou tentar adivinhar o que ela vai falar pra mim. Ah, lembrando, ganha quem acertar mais frases. Então vamos começar. Meu cabelo é sujo. Meu cabelo é azul. O Ronaldo é um pode repetir? O leopardo é um animal. Só mais uma vez. O rinoceronte é um animal. É, o orangotango é um animal. Orangotango. Vamos lá, mais uma.
Por você, eu vou tossir. Bolo de chocolate com sushi. Boa. Mais uma, hein? A última. O dinossauro. Eu vi o dinossauro. Pode voltar? Conheci um dinossauro hippie. Me? Conheci um dinossauro me? Conheci um dinossauro pink. Conheci um dinossauro pink. Pink? Não existe um dinossauro pink. Agora é a minha vez, hein? Vamos ver se a tia Jaque acerta? Meu amigo é um jacaré. Acertou. De novo. Não entendi nada. Terceira e última vez, hein, tia Jaque? Senhor... Me dá por nada. Muito parecido com isso. Cheiro de grama molhada. Como? Cheiro de grama molhada. Errou! Gente, eu não consegui entender nada. Senhor, vamos para a próxima frase. Pipoca tem papão? Não? Segunda chance. Pipoca tem sabão? Não, não, não. Terceira chance. Pipoca de papel? Não, não é pipoca de papel. É pipoca de mamão. Pipoca de mamão, tia Jaque. Nossa, errou. Que difícil. Vamos agora então para nossa última frase. Minha amiga é laranja? Não. Minha meia é laranja? Sim. Sim, sim. Sim, acertou. Isso aí, gente, a minha meia é laranja. Foi muito engraçado brincar com você, Tia Fê. Esse desafio foi muito legal. É verdade, eu amei participar. Foi super engraçado. Bom, crianças, espero que vocês façam aí na casa de vocês. Espero que vocês tenham se divertido. Hoje, o nosso desafio deu empate. Tia Vê, muito obrigada por ter participado e a gente se vê logo. Até a próxima, tá bom? É muito divertido receber pessoas tão queridas e brincar é muito legal. Então você pode repetir esse desafio aí na sua casa, brincar com a sua família. O mais importante é se divertir. E o nosso Houston Kids está acabando por aqui, mas antes não se esqueça de ficar ligadinho com a gente durante a semana toda. A gente tem o nosso aplicativo, o Instagram do Houston Kids, então você pode conferir as devocionais, você pode mandar fotos pra gente e vai ser muito legal, a gente sempre tá bem pertinho mesmo de longe. Então vamos orar pra gente terminar? Jesus, muito obrigado por toda a nossa programação. Obrigada por sempre estar conosco. Continua com a gente,
em toda a nossa semana. Amém! Amém! Amém, crianças! Até a próxima! Tchau! Agora faz barulho.